Tem muita gente que dá errado, né? Infelizmente. A Jucimara é um caso bem típico disso. Ela estava fazendo Ho'oponopono para o filho dela mudar. Então ela estava sofrendo muito porque desde que o filho se casou, olha, aí é filho mais velho, aconteceu um afastamento. E aí ela simplesmente não conseguia se dar bem com a nora, que não respeitava a sua presença. Aí o filho tomou o partido da esposa. E o pior aconteceu, eles não se viam mais e a nora virou a cara completamente. Nasceram os netos e estavam longe dela e ela sem saber o que fazer para mudar tudo isso. Quando ela descobriu o Ho'oponopono, imediatamente ela começou a fazer a prática dela direcionada para o filho mudar. Mas ela me disse assim: ah, mas não está adiantando, está difícil, mas não está adiantando. E eu sei que tem muita gente nessa situação, muitas famílias em desarmonia, e o Ho'oponopono realmente surgiu como um compromisso de corrigir um erro, no sentido de harmonizar a família. Só que ele precisa ser feito do jeito certo, ele precisa ser feito para dentro. Você corrige o erro em você, você começa a mudar a sua carga vibracional. Você começa a mudar os seus pensamentos até que chegue as mudanças nas suas atitudes. Então, primeiro o Ho'oponopono atua nas causas espirituais daquela família para depois chegar no mundo mais denso. Então, você não vai fazer para o filho, você vai fazer para aquela situação dentro de você, divindade, limpa esse mundo. Eu quero o teu amor do meu filho, por favor. E aí você entra no Ho'oponopono. Quer dizer, não pedindo para o filho ser diferente do que ele É, é, né? porque às vezes a pessoa, ah, se meu filho for mais educado, ah, se meu filho for mais gentil, ah, se ele se separar dessa mulher. Tem gente que pensa isso, não pode.